Cadê o negro que eu deixei aqui? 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 Cadê o negro? Cadê o negro que eu deixei aqui? Cadê o negro que eu deixei aqui? Afrontei o capitão Mato pra achar o assunto negro. Vou lhe falar e tá com patada e dá confiança no medo. Cadê o negro? Cadê o negro que eu deixei aqui? Cadê o negro que eu deixei aqui? Ele quer tudo de novo. Ele vem cadê o negro que eu deixei aqui? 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 Cadê o negro? Cadê o negro que eu deixei aqui? Cadê o negro que eu deixei aqui? Chama aê, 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 aê.